Hoje é quinta-feira, dia 6 de julho de 2023. Hoje é o dia mais feliz da minha vida. Seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda. Essa aqui é a live Música para Iluminar. Hoje é o nosso episódio 391. É o momento do meu dia em que eu venho aqui para me conectar com essa energia tão maravilhosa que a música tem. E ao mesmo tempo tão simples, né? A gente às vezes imagina um ritual energético, a gente imagina que vai ter que acender 17 velas, queimar 15 incensos, jogar purpurina pela casa, tomar um banho com 17 ervas diferentes. É bom também, viu? Não é ruim, não. Mas o fato é que eu encontrei na música uma forma de ritual, de conexão, que é para mim, mas que também pode ser para você, sem precisar assim de uma preparação, sem precisar fazer 10 cursos, 20 mentorias. É como eu digo, se você quiser fazer também, tá liberado, porque é muito bom. Mas a música, ela nos permite esse momento de entrega imediata. A música pode mudar seu dia. Você está dentro de casa lavando louça, irritado, bravo. Aí você vai lá e liga um som, bota qualquer música para tocar. Parece que, de repente, muda tudo dentro de casa. O único pré-requisito para participar deste ritual é você deixar os seus ouvidos abertos, o seu coração aberto. Pode deixar os olhos fechados também. Os olhos externos. E pode passar esse tempinho enxergando só com a sua alma, só com o seu coração. É só deixar a música fazer o trabalho dela. Eu espero de coração que essa música de hoje ilumine o seu dia, assim como iluminou o meu. Essa música foi um pedido há um tempinho atrás, só que a louca aqui não lembra quem pediu. Eu queria poder dizer, queria inclusive poder marcar a pessoa que pediu. Eu vou procurar depois aqui nas conversas para descobrir quem foi que me pediu essa música, que eu já toquei aqui. Mas é uma música que sempre me emociona muito. Inclusive, eu vim até a caráter para cantar essa música hoje.
Ai, ai. Teve até figurino nessa live de hoje. Só um olhinho de água aqui, gente. Rapidinho. Pronto. Gente, vocês repararam mudanças aqui? A galera que assiste todo dia? Depois que eu cantar, a gente vai conversar sobre isso, tá? Tá? Você lembra que tinha um sofá ali, ó? Estamos em mudanças. Ai, meu Deus do céu. Mas espera aí que a gente já conversa. Vamos cantar primeiro, né? Correct.